Seja muito bem-vindo a mais um vídeo de Fortnite. Eu sou o Charshock e hoje eu trago pra vocês uma gameplay mostrando como você faz pra liberar o próximo estágio do Rei do Fogo. Essa gameplay teve muita bala de sniper, moleque, daquele jeito que vocês curtem. Então já metralha seu like, bora tentar bater 25 mil likes nesse vídeo. E não se esqueça, usa a tag FL Charshock, porque amanhã eu vou fazer um anúncio, mano, muito maneiro aqui no canal, tá bom? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo! Vamos lá, galera, estamos aqui para mais um vídeo e hoje, meu querido, dá para liberar o próximo estágio do Rei do Fogo, moleque. A gente vai tentar agora, tá caindo muita gente lá, eu vou mostrar para você como é que você faz. É nessa montanha que está marcada aqui, moleque, então entra no jogo e vai direto para lá, porque você pode liberar. O problema é o seguinte, você tem que ativar uma fogueira, que é a fogueira que estava na tela de carregamento da temporada, tá? O problema é que, mano, só a primeira pessoa que ativar a fogueira libera. Então a gente vai ativar a fogueira e sair correndo que nem um maluco, porque senão não vai dar. Ó lá. Falou, brother. É nóis. Falou. Falou, moleque. Bom, galera, acabamos morrendo naquela partida, mas tudo bem, velho. Vamos cair aqui em paraíso. Eu não vou cair na montanha ali pra não estragar o evento da galera, velho, porque eu sei que é chato, né? Vai cair muita gente ali, só se os caras descerem, aí se eu pegar o cara embaixo eu mato. Mas eu não vou cair ali intencionalmente pra matar as pessoas. Fechou? Espero que você goste, dê o seu like, não se esqueça, mano. Se inscreva no canal e amanhã eu vou fazer um anúncio, velho, muito irado, que você vai curtir, tenho certeza. Fica no ar. Oi. Ele tinha mini e não tinha tomado, não dá pra entender. Que leva uma pessoa a fazer isso. Ter o mini e não tomar. Da onde estava vindo esse cara, velho? Cara de balão, velho. Só na minigun aqui, moleque. Beleza, matamos três. Eu imagino que ainda tem a gente. Não tenho 12. Eu vou meio que saindo. Meio que saindo daqui, velho. Bora ver. Cadê? É, todo mundo já pegou as fendas ali. Tirando pra lá. Sei lá o que o cara tá fazendo ali. Nem loot ele tinha, vambora. Não sobrou nenhuma fenda, mano, infelizmente. Vou ver se tem algum carrinho aqui.
Beleza, velho. Putz, alguém usou uma fenda. Tem outra ali ainda, maravilha. Bora. Tem 32 vivos, eu matei 4. Como que não entrou nisso? Bora, velho. Deixa eu ver, vamos indo pra via. Ah, tem um cara bem aqui embaixo, eu vou matar ele. Ah, não tem... Tá, cara, boa. Bela carinha, mano. GG. O cara deu a cara onde a gente queria. Vem cá, vem cá. Ai, não consegui entrar. Que pena, velho. Matei um. Tem gente brigando ali. Ia. Nossa, que bala. Nice. Beleza. Matamos 7, tem 19 vivos. Dá pra amassar bastante gente aqui, hein? Vamos usar aqui, vamos dar uma olhada se vem alguém do gás. Parece que não. Tem um cara ali embaixo, eu vou descer nele. Ô, desgraça. Beleza, tá semi-morto. Olha, Kebinho, velho. Achei que era Klebinho, moleque. Vou ficar chateado de te matar, Klebito. Beleza, levamos mais um. Caiu um loot dele pra algum outro lado. Caiu ali, tem um pad. Bom, daqui a gente vai pra montanha. Tem mais 12 vivos. Dá pra matar ainda mais uma galera. Tem o fogueira também, qualquer coisa. Eu vou tentar agressivar e encontrar esse último aí. Esses últimos aí, galera. Bora. Olha lá, tem um cara ali. Nossa. Eu vou fazer o seguinte, eu vou usar um pad aqui só pra garantir que eu vou matar esse cara, mano. Beleza. Ouvi algum passo? Que não. Beleza, mais um morreu. 10 kills, tem mais 9 vivos. Tamo afiado, velho. Os caras não tá nem conseguindo respirar, já tá morrendo. O cara nem tinha nenhum loot, na verdade.
vou pro meio da safe, porque, mano, tem cara se matando e eu não sei aonde. Rifle de precisão. Ali, ó. Ali tem cara, eu acho. Ali tem um. Eu não tô de rifle, então é difícil dar dano no avião. Aí, quebrei. Boa. Aqui a bala é certeira, moleque. Aqui a bala é certeira, velho. Cadê o do avião que eu explodi? Eu não sei. Vou pegar aquele carrinho ali. Vou dar uma olhada se o cara caiu no drop. Caraca, moleque. Eu não erro uma bala, velho. Como assim? Que é isso? Eu não consigo errar uma bala! Meu Deus! Acho que agora acabou, os caras estavam aqui. Vou pegar os material. Eu vou até levar essa bazuca. Ah, mano. Morreu mais um. Ai, meu Deus. Isso tá descarregado. O cara tava com a bazuca descarregada. Por quê, mano? Os caras estão se matando onde, velho? Onde? Me diz. Onde? Foi aqui. Era aqui, será? Queria entender onde que os caras estão morrendo, velho. Alguém me atirou. Tá bom. Essa briga eu gosto. Costas. Já era. Tem eu e mais aquele, beleza. Cadê a criatura? Você não tá atrás disso aqui, né? Ó, oh, terremoto! Terremoto, moleque! Deu um terremoto, velho. Caraca, velho. Não sei onde tá essa criança. Ah, ali. Vai morrer. Nossa, moleque, o que é isso? Tomou. E...
Sam Bigotes. Tamo junto, moleque, com terremoto e tudo, meu querido, pra comemorar a chegada do Rei do Fogo. Eu espero que você tenha gostado dessa gameplay. Foi muita bala de sniper, moleque. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. E não perca, amanhã vai ter um anúncio muito importante aqui. Não perca, velho. É de coração, assim, meu, pra vocês, velho. Amanhã no canal, não perca. Um abraço pra você e tchau!